Espírito da verdade vos digo: em verdade são chegados os tempos em que todas as coisas devem ser restabelecidas em seu verdadeiro sentido, para dissipar as trevas, confundir os orgulhosos e glorificar os justos. Muitos são os caminhos que levam à perfeição, porém todos têm um único objetivo a atingir. Os caminhos são muitos, alguns se detêm no emaranhado de trilhas tenebrosas que escolhe. Alguns procuram caminhos mais retos e simples, mas até aí existem empecilhos. Muitos se acomodam e acabam parando à beira da estrada. E quando se conscientizam e tentam ganhar o tempo perdido, acabam sofrendo consequências desastrosas. Outros se desviam da estrada e acabam se desnorteando, não conseguindo reencontrá-la facilmente. Entretanto, apesar dos diferentes caminhos que escolhem, o objetivo de todos é o mesmo. O que importa é caminhar. Caminhar para chegar à perfeição. Muitos caminhos a percorrer. Entretanto, só existe uma maneira de caminhar: através da caridade. Cristo foi o exemplo máximo dado aos homens para seguir. Ele nos mostrou que só a humildade pode superar as provas de nossa vida. As provas de nossa vida têm sempre relação com o nosso passado. E os males de que somos vitimados são sempre uma herança daquilo que plantamos um dia. Por isso, a perfeição está sempre presente e é apenas aparente a imperfeição do nosso mundo. É preciso que o homem, ao invés de procurar elevar-se sobre seus semelhantes, o faça sobre si mesmo, aperfeiçoando-se. Quando todos puderem compreender a lei natural da caridade, em todo... Ah!
Vocês, onde estou? Não tenha medo, irmão. Não tenha medo. Este é o nosso mundo de fantasias. Aqui não temos fome, nem sentimos frio. Aqui o sol brilha sempre. Não conhecemos as trevas da noite. Thank you.
Bem-vindo ao mundo dos espíritos, meu filho. Mas então eu estou morto, papai. Não, filho. Você apenas nasce para a vida eterna. Como pode ser, papai? Você morreu há tantos anos. Eu não entendo. Eu não morri. Apenas transferi-me para o plano espiritual, aonde deverei permanecer em missão com estes doces e maravilhosos espíritos que pensam ser crianças. A vida, filho, é uma fonte de luz infinita que não se extingue jamais. O trabalho, a fé, a caridade devem ser uma constante para que o espírito cresça, evolua. Que a tua procura, filho, seja uma meta e que esta meta seja o teu encontro. Sozinho. Você não está sozinho, filho. Deus jamais nos abandona. Deus jamais nos abandona. Tempo que estou aqui, mas ainda não compreendi exatamente que lugar é esse. Agora, Gilberto, você vai conhecer os diferentes locais deste plano. Música.
vida espiritual é uma escola. E nessa escola, nós temos muito a aprender. Saiba você que existem muitos espíritos que desencarnam, carentes de fé e caridade. Veja o globo terrestre lá embaixo. É lá que todos viemos. É lá que os espíritos se desenvolvem e se amoldam. É lá que Deus permite, através de sucessivas encarnações, que cheguemos até Ele. Muitos não sabem reconhecer certas verdades. E quando desencarnam, eles ficam assim. Você quer me matar? Eu não quero esse pão! Não! Está envenenado! Vocês querem me envenenar? Eu não quero! Preciso me cuidar para nunca envelhecer.
Vocês acham que eu ainda sou bonita? Eu não quero envelhecer. Eu não. Você está chorando. Eu sou imperfeito, imperfeito. Nós somos imperfeitos. Mas eu sou mais. Eu sou mais. Tenho... Eu sou imperfeito. Imperfeito. Mas todos nós... Os dedos do pé tão imperfeitos. Vejam! Eu sou tão imperfeito. Por quê? Por que que eu sou tão imperfeito? Eles estão presos a obsessões da matéria. Você está livre, irmão. Você está livre. Estou preso! Cheio de correntes! Mas você está livre, irmão. Você está livre. Mentira! É mentira! Mentira! Por que vocês não me soltam ao invés de ficarem brincando comigo? Por quê? Por quê? Thank you.
com eles. Ficaram chocados com tudo que viram após a morte. E ainda não aceitaram. Terão que fazer um longo tratamento. Pare de me fazer cócegas. Me larguem! Me soltem, seus imundos! Me larguem! Estou cego, quero luz. Me soltem. Não me queimem. Estão presos. Porque são escravos de suas próprias imperfeições. Mas ficarão livres quando desejarem. Soltem-me!
soltem-me! Soltem-me! Soltem-me! Eu quero sair daqui! Soltem-me! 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 Eu queria tanto sair daqui. Por que você quer sair daqui? Para poder trabalhar. Durante o tempo que aqui estive, meditei e compreendi todos os males que cometi. Mas agora eu percebi. Eu preciso de uma nova chance. Eu preciso de uma nova chance. E por que você não sai daí? Meu Deus, eu estou livre, eu estou livre, estou livre, livre, eu estou livre, estou livre, livre, eu estou livre, livre. Sua simples vontade de ser livre para fazer o bem o libertou. Onde estamos? Num lugar estranho. Num corredor. Sumam daqui! Desapareçam! Sumam daqui! Que vaga no espaço há milhões de anos, à procura de uma definição. E por que não se definiu ainda?
porque eu escolhi o outro lado, o lado negro, onde a doçura é tenebrosa e o prazer é frio e escuro, e onde as estrelas estão sempre muito distantes. Gostaríamos de ajudá-lo. Oh, sim. Ajudar-me querendo que eu passe por mil provações? Não. Já fui informado a respeito do que teria que enfrentar caso saísse daqui. Por isso, sumam, desapareçam. Sumam, desapareçam daqui. Sumam, não quero ver vocês. Sumam, desapareçam. Você não é caso perdido. Um dia, decidirá enfrentar a luz. E então, poderá progredir, sair desta inércia. Eu voltarei, pode crer, e outros voltarão para ajudá-lo. Sumam daqui! Desapareçam! Eu quero ficar sozinho! Sumam daqui! Desapareçam! Vão embora! Eu quero ficar sozinho! Eu quero ficar sozinho! Da sua existência. Como homem, você adquiriu os mais diferentes aspectos, nas mais diferentes épocas.
E essa folha em branco? O que significa? Significa que chegou o momento de você voltar. Está preparado? Sabe qual a dívida que tem a saldar? Veja como será o seu novo invólucro carnal. A dívida é difícil, mas será uma circunstância temporária. Será difícil, muito difícil. Não se desespere. Coragem. Só lhe falta saldar essa dívida para que você possa partir para outros planos. Será a sua última prova. Sim, eu vou. Hei de guardar em meu coração todos os ensinamentos que obtive aqui. Amnésia corporal não será maior que a intuição que as boas entidades lhe darão. Coragem, nós estaremos daqui de cima ajudando. Será difícil, mas eu vou conseguir. Tome isso.